Bom dia para todos. Estamos de volta. Metrô Linha 1. E hoje nós vamos mostrar para cada um de vocês a entrega da ligação Lobato Pirajá pelo governador Rui Costa. Vai ser uma entrega rápida por causa da pandemia mundial do coronavírus, para evitar aglomerações de gente. E vamos mostrar para cada um de vocês, com exclusividade do Metrô Linha 1, todo o trecho ligando Lobato, BR-324, Rua do Omo, Jardim Santo Inácio. E vamos fazer também um percurso inverso para mostrar em detalhe todo o percurso da construção dos viadutos e dos túneis ligando Lobato, BR-324, Jardim Santo Inácio, bairro também de São Caetano, saindo pela BR-324. Bom dia para todos. Metrô Leão de volta. Agora nós vamos percorrer o túnel. E será aberto hoje para o público. São dois viadutos e dois túneis. E vamos mostrar em detalhe para cada um de vocês todo o percurso dos dois túneis e dos viadutos que será entregue hoje à população de Salvador. Obrigado, meu amigo. Estamos saindo do primeiro túnel, sentido BR-324, já pronto, e será entregue hoje à população de Salvador. Sinalizado horizontalmente e verticalmente, iluminação de LED, está muito bonito aqui a área, toda arborizada. Realmente um espetáculo. Estamos chegando no último e segundo túnel.
que sai em São Caetano. Nós vamos fazer aqui, ó. Essa saída aqui, saída de São Caetano. Aí, ó. Saída para São Caetano. Tá vendo? Depois nós vamos fazer o percurso inverso. Vamos fazer aqui o retorno para nós adentrarmos outro túnel. Estamos voltando para pegar o segundo túnel sentido Jardim Santo Inácio. Estamos percorrendo os dois túneis e os viadutos ligando Lobato BR-324. Totalmente pronto e será entregue hoje à população de Salvador. Estou fazendo aqui o retorno para pegar o segundo túnel sentido BR-324. Imagens exclusivas do Metrolinha 1 mostrando a ligação Lobato Pirajá já pronta. Passando pelo segundo túnel. Estamos subindo aqui com exclusividade o viaduto sobre a BR-324, ligação Lobato, estação Pirajá. Já estamos saindo aqui na rua do Omo.